Antônio Rago, que participou aqui do curso no seu primeiro dia. Professor Rui Braga, gostaria de chamar de volta à mesa. E o eterno professor Chico de Oliveira. Um dos mais importantes sociólogos brasileiros, Francisco de Oliveira, mais conhecido como Chico, é um nordestino que honra sua terra. Pernambucano do Recife, formado em Ciências Sociais na Universidade Federal de Pernambuco e professor aposentado de Sociologia da Faculdade de Filosofia, Letras e Ciências Humanas da Universidade de São Paulo, foi um dos fundadores do SEBRAP. Coordenou o Centro de Estudos dos Direitos da Cidadania, o CENEDIC, e foi também um dos fundadores do Partido dos Trabalhadores, partido que deixou e hoje critica com veemência. Em 2006, recebeu o título de doutor honoris causa na Universidade Federal do Rio de Janeiro e, em 2008, o de professor emérito pela FEFELECH-USP. Em 2010, doutor honoris causa na Universidade Federal da Paraíba. É autor de vasta obra, na qual se destacam Os Direitos do Antivalor, A Navegação Venturosa, Ensaios sobre Celso Furtado, Crítica à Razão Dualista, O Ornitorrinco, Noiva da Revolução, Elegia para uma Religião e Hegemonias Avessas, os quatro últimos pela Boitempo. É uma prática dessas homenagens que os cursos livres de Marx e Engels promovem, passar a palavra aos professores para contarem num breve relato também sua homenagem. Então, eu queria passar a palavra ao professor Rui, que já falou um pouco, mas que retoma aí essa breve homenagem. Ah, eu não preparei uma, vamos dizer assim, uma exposição, e não acho que seja o caso, uma exposição do que o Chico, ou do que a obra do Chico, enfim, representam tanto para o marxismo brasileiro quanto para a cultura política brasileira, ou seja, para a cultura política socialista e democrática no país. Até porque acho desnecessário reiterar e sem, vamos dizer assim, sem puxa-saquismos, ia me tomar um tempo gigantesco, enfim, falar da importância do Chico como um sujeito político, como um organizador de centros de reflexão, como um estimulador de movimentos sociais, como, vamos dizer assim, um criador de partidos políticos, e falar da obra do Chico na condição de um dos mais importantes marxistas da história brasileira. Não vejo muita necessidade disso. Então, eu escolhi uma outra coisa, uma outra estratégia. Eu tenho a honra e o prazer de. Eu vou contar uma história aqui. Eu tenho a honra e o prazer de, dentre as muitas que eu poderia selecionar, mas eu tenho a honra e o prazer de ocupar a sala do Chico na USP, né? Então, tenho o prazer de ter o nome do Chico de Oliveira na sala da porta aqui da minha sala também, né? Que eu compartilho com o Chico. O Chico deixou muitos dos livros, tem muitos livros na sala ainda, né, nas estantes. E quando eu estou preparando aula, geralmente eu pego os livros do Chico e dou uma olhada, os livros que me interessam mais, evidentemente, né, e são muitos, porque eu meio que sigo um pouco vários das trilhas e dos temas que o Chico trabalhou no passado e coisa. Eu estou sempre meio preocupado com isso, que o Chico pensa sobre isso, que o Chico pensa sobre aquilo. E normalmente eu pego muitos textos do Chico e dou uma lida nas anotações, né? Então eu já fiz muitas aulas com anotações que eu tirei dos livros do Chico que estão na minha sala, enfim. E eu lembrei disso porque
A aula que eu dei segunda-feira à noite para os meus alunos, que era basicamente uma aula do Lipietz, sobre o livro, um dos livros do Lipietz, eu peguei exatamente da biblioteca do Chico, que tem lá na sala, enfim. E aí fui colhendo as anotações e estruturando a minha aula. Mas eu, quando eu me mudei para a USP, eu fiquei numa sala X, dividindo sala com um colega, que eu gosto muito, diga-se de passagem, mas era uma sala muito, muito pequenininha, enfim, e que ia ser transformada em depósito. Então, a chefa de departamento na época, Maria Arminda, falou assim: eu vou perguntar para colegas que têm sala de professores e que, eventualmente, podem te acolher, né? E aí, qual não foi a minha surpresa, não era muita surpresa, mas e minha alegria é que o único colega que topou ceder a sala, o espaço da sala, foi o professor Chico de Oliveira. Depois a Arminda me contou, e com a seguinte história, né? O Chico falou assim: ele só aceita se você for um cara legal. E aquilo me marcou muito, porque eu estava acabando de entrar na USP, era 2003, enfim, e foi de fato um ato de generosidade, porque normalmente os colegas eles ficam segurando a sala, sabe? Não quer dividir com ninguém, coisa do tipo. E o Chico muito generosamente abriu a sala e, enfim, e a partir de então eu tenho, a partir de 2003 eu tenho tentado manter-me como colaborador tanto do Serendic quanto, enfim, de linhas de pesquisa em que o Chico vertebra, define com a sua imaginação sociológica, com a sua cultura teórica, com a sua competência de sociólogo, de economista, de, enfim, filósofo, eventualmente, com a sua competência intelectual, que é algo impressionante, e eu já tive muitas oportunidades de comprovar isso. O Chico é realmente dessas figuras que deixam marcas profundas na nossa trajetória e, no meu caso, também na minha formação intelectual. E é por isso que eu estou muito feliz de estar aqui nesse momento de homenagem ao professor Francisco de Oliveira. Obrigado, Chico. Você disse uma vez para o Mesários, num seminário, que a única coisa que você, uma homenagem ao Mesários, que a única coisa que você diria mesmo para o Mesários é: obrigado porque você existe. E eu diria o mesmo para você: obrigado porque você existe. Rago. Bom, é muita honra, né, estar aqui com vocês e com este homem vestido de sol da terra do frevo, que é o Francisco de Oliveira. Em sala de aula, nós o chamamos de Chico de Oliveira, mas aqui convenhamos que Francisco é mais que um nome forte, não só por causa do Papa, mas pelos franciscos brasileiros, né, que alguém falou que há um Francisco compositor também muito forte, né? E o Francisco foi parte da nossa formação. O primeiro texto que eu li do Francisco foi em 72. Era um caderno da SEBRAP, tipo, ele era de tipo folha jornal marrom preto, e o Francisco de Oliveira escreveu A Economia Brasileira, A Crítica e a Razão Dualista. Isso é 1972, então nós estamos na ditadura Médici, né? Alguns anos depois, houve na economia brasileira algo chamado milagre econômico brasileiro, e o Francisco de Oliveira foi um dos primeiros a desmontar uma leitura que se tinha daquele avanço das forças produtivas, criação de empregos, taxas altíssimas ao ano, e que uma parcela da esquerda sucumbiu. E nós carecíamos de uma análise da história daquele período. E o Francisco de Oliveira nos ofereceu, em um livro muito importante, eu acho que teria que ser reeditado, sobre a economia da dependência imperfeita, que também nos marcou, porque ele faz, logo na entrada, na análise da emergência do modo de produção de mercadorias, ele nos dá a base da acumulação no período
da Primeira República. E, nesse momento, ele mostra como funcionam as casas de comércio do capital inglês e que eles não só trazem esse excedente para exportar, como eles comandam os empréstimos. E o Francisco de Oliveira escreveu naquele texto, que eu nunca me esqueço o tipo, o modo como ele escrevia, né? Que ele colocou, isto tem um nome, isto chama-se imperialismo. E nos anos 30, quando ele mostra aquele complexo, né, que vem do capital agrário com o capital industrial, e ele tenta mostrar como se dá a base de um certo enxoval, e que ele mostra como se dá a acumulação naquele período, né, contraditório, quer dizer, uma outra ditadura, e chega-se aos anos 40, 50, e ele mostra como que há uma nova forma da divisão internacional do trabalho e pela qual a economia brasileira, e ele usa uma fórmula, entre aspas, aqui do Kaleck, dizendo que você tem o D1, né, o Departamento de Bens de Produção, atado ao Estado, o D2 aos bens de consumo não duráveis, capital nacional, e o 3 ao setor do imperialismo, dos bens de produção duráveis. E ele mostra essa lógica e vai chegando a um ponto próximo da crise que se colocará, para mostrar como, e pós-ditadura militar, nós temos um modo de operar do Estado que ele funciona como um peão do capital financeiro geral e pelo qual ele alimenta gratuitamente os capitais privados. E o professor Francisco vai desmontando e passo a passo, e com isso eu quero mostrar e demonstrar que ele é um intérprete do Brasil, porque ele pôs para nós a formação histórica brasileira, né, já que hoje você é regrado pela micro-história, micro-sociologia, os causos, né, da história, e você não tinha, e não tem, como até hoje, uma base da formação histórica. Por isso que o Francisco de Oliveira, que ele fez isso com o Celso Furtado, para mostrar, nesta navegação venturosa, quer dizer, a importância deste autor, em que pese as suas posições políticas ou coisa parecida, as posições cepalinas, ele demonstra cabalmente a importância histórica para nós termos o Celso Furtado, termos um Florestan Fernandes. E eu digo a vocês, termos um Francisco de Oliveira, que ele, para além de sociólogo, ele é economista, o nosso maior economista, ele é antropólogo, ele fala da cultura brasileira, né, se dedicou há muito tempo, ele fala, obviamente, dos problemas sociais, como disse o Rui Braga, ele foi fundador de partido, ele foi crítico desse partido que ele fundou, e ele acompanhou, num texto maravilhoso, chamado Da Noiva da Revolução, que é isso que eu gostaria de encerrar essa minha breve fala, né, de homenagem, ele vai falar da sua Recife. Né? E o Francisco de Oliveira tem algo que ele colocou na sua elegia para uma região, religião, e que ele diz que todo esse seu trabalho é escrito pelo signo da paixão. Paixão no mais amplo e estrito sentido. Paixão no sentido de Gramsci. O de se colocar numa posição e, mediante ela, e por causa dela, tentar entender uma tragédia. E o Francisco vem tentando compreender esses naufrágios, né? E, ao colocar a sua história do Recife, ele põe à frente do Recife, colocando para nós, e nós jovens, e vocês também mais jovens do que nós aqui dessa bancada, pelo menos eu, ele coloca o que foi à frente do Recife. Pessoas como Arraes, pessoas como Paulo Freire, pessoas como Pelope da Silveira, como Chico Julião, e aglutinando isso, o Partido Comunista. Então, ele faz a história do Partido Comunista nesta breve exposição, e vai traçando o papel de cada qual. E ele teve a felicidade de viver esse momento, de cruzar com essas pessoas, de militar nesse momento, de conhecer Celso Furtado, de ser assessor, de estar nas grandes tragédias e dramas brasileiros. Porque aquele era um período que se abria uma nova sociabilidade de formulação da perspectiva do trabalho.
E o golpe de Estado de 64 veio para alijar. E ele tem uma expressão que ele usa de João Cabral, que ele fala, é mais que um cão saqueado, é mais que um cão assassinado. Quer dizer, essa ditadura, ela se pôs com uma maquiagem, pois maquiaram tudo para fingir que era uma revolução, o que de fato era uma contra-revolução. E ele, eu terminaria aqui, dizendo nesse saudosismo que ele se põe essa frente do Recife e o futuro que se abre. Né? E ele diz numa poesia dedicada a Recife, a nós, a revolução, a perspectiva do futuro, ele diz assim, quisera ter a idade para voltar a fazê-la minha noiva, para que voltemos a sentir o calor na face, o tremor na voz, o coração em disparada, como no encontro com a primeira namorada, a poesia dele. E eu terminaria dizendo o seguinte, que eu ganhei um prêmio da minha amada. Né? A minha esposa me deu um brinde, que é o seguinte, todo sábado tem um concerto da Orquestra de São Paulo. E eis que ela me comprou um lugar que atrás de mim senta o senhor Francisco. E nós, neste momento, saímos do planeta. Porque quando nós comentamos no último concerto, foi do Fábio Zanon, é um amigo nosso, ele é professor de violão lá em Londres, aqui também leciona, é o maior violonista clássico que nós temos no momento, com o Du Assad, é óbvio, fazer a listagem é muito grande. E ele tocou o concerto de Aranjuez com orquestra, e no cafezinho nós quase que choramos de emoção, porque ele tem, além da sabedoria, ele é um homem de um coração extremamente generoso e da terra, de João Cabral, né, não vou falar aqui quem ele cita, mas você citou algumas músicas que eu gosto, Evocações de Nelson, Madeira que Cupim Não Rói, de Capiba, Recife também, a cidade lendária do Capiba, e Recordar é Viver. Então, eu pararia aqui na música, para não falar das tragédias, porque ele foi preso pela ditadura, para quem não sabe, esteve na prisão com alguns amigos, um deles foi Antônio Pedro Tota, que hoje, também quando fala do Francisco, da sua exemplaridade, da pessoa que ele é, algumas lágrimas correm dos olhos. E para não chorar, mas ficar feliz, eu queria que me sinto honrado de estar presente, primeiro, neste curso, que foi uma das realizações soberbas, além das publicações que vocês tiveram este ano e estão tendo, e também a presença de todas as pessoas que estiveram aqui, o nosso querido José Paulo Neto, como nosso grande curador, e agora essa homenagem a essa figura belíssima, de bom caráter, esse marxista que nos ensina, e esperamos sempre dele esta generosidade, como disse o Rui, o fato dele simplesmente estar entre nós. Muito obrigado. É você, meu querido. Gostaria de chamar ao palco a editora da Boitempo, Ivana Jenkins, para entregar uma plaquinha de homenagem ao Chico e, se assim sentir, compartilhar alguma memória. Boa noite. Bom, quem me conhece sabe que eu fujo dos microfones sempre, eu não sento nunca na mesa, mas uma homenagem para o Chico, eu não podia deixar de dar um minuto de falar algumas palavras para o Chico, que é, o Chico é, enfim, tudo que já falaram aqui é não, com certeza o sociólogo marxista mais importante que nós temos, mas é um autor fundamental da Boitempo. Nós temos é uma honra muito grande para a Boitempo ter o Chico como autor. E ele é essa pessoa, quer dizer, generosa, que já se falou aqui. O Chico é autor de Quarta Capa, de Orelha Correndo na Última Hora, de estar nos eventos, vai debater em qualquer assunto, em qualquer situação. O Chico é uma pessoa incrível, que a gente só agradece ele o tempo todo. E não vai ser possível agradecer nunca o Chico com palavras, tudo que ele fez. Ele é um amigo da Boitempo, é um amigo pessoal E o que eu queria falar é, o Chico teve o primeiro curso Marx e Engels, nós fizemos na PUC, organizado, aliás, junto com o Rago, e o Chico deu uma aula maravilhosa, magistral, que está gravada, sobre o Manifesto Comunista.
E nesse primeiro curso, o homenageado foi o Jacó Gorender. Em seguida, logo em seguida, nós fizemos o curso no Rio de Janeiro, na UERJ. E o Chico deu novamente, nós fomos juntos, fomos de avião, uma viagem cansativa, o Chico deu aula sobre o manifesto, de novo uma aula linda, e ali nós homenageamos o Leandro Konder. E no terceiro curso, Marx e Engels, nós homenageamos o Carlos Nelson Coutinho, que tinha acabado de morrer. E agora, quer dizer, não poderia ser outro homenageado que não o Chico nesse curso. É uma alegria para a gente. E eu vou ler a plaquinha que ele vai receber, a plaquinha modesta da Boitempo aqui. A Boitempo Editorial, por ocasião do 4º Curso Livre Marx e Engels, presta sua homenagem ao sociólogo marxista Francisco de Oliveira, em nome de todos os que lutam pela emancipação dos povos. São Paulo, 15 de maio de 2013. Boitempo, e está aqui nas mãos do Chico. Chico, agora a gente te passa a palavra. Bom, é fácil falar depois dessas homenagens, porque a culpa é de vocês. Quando se entrega a palavra aos amigos, tais como Rui e Rago, RR, dá nisso, dá em exageros, né? Dá eu não diria mentirosos, porque eles não são mentirosos, mas dá num enorme exagero. Né? Mas no meu tempo de já vem memorialista, né? No meu tempo de curso primário, que era assim que se chamava, por onde a gente iniciava a formação escolar propriamente dita, dizia-se dos mais encapetados que ele era o cão do terceiro livro. Quer dizer, quem faz tanta coisa só pode ser o cão do terceiro livro. Né? De modo que eu agradeço muito o fato de, a essa altura do campeonato, ser identificado como o cão do terceiro livro, que era aquele que nos inspirava nas peraltices que não tinham pé nem cabeça. É portanto, um agradecimento que não é um agradecimento formal, é um agradecimento de militante. Na minha terra tem um ditado que diz: estou em pé, mas não me entrego. Essa é a minha posição. Eu não cederei um milímetro das minhas posições políticas. As teóricas, não. As teóricas você reformula, avança, conhece mais e tal. Essa é a minha, não vou glorificar, dizer, essa é a minha luta, é de milhões de trabalhadores, de seres, de intelectuais. De modo que eu terminaria agradecendo tanto ao Rui como ao Rago, e evidentemente a Boitempo, e dizendo cuidado quando encomendarem homenagens. O exagero corre fácil na boca dos amigos. Eu só tenho a agradecer e dizer a eles e a vocês que morro em pé, mas não me entrego.
Jorge, eu vou ter que te chamar. A Ivana insistiu. Você vai ter que, no mínimo, vir aqui compor a mesa. Depois dessa, eu não vou falar nada, porque primeiro que depois do Chico não dá para falar nada. Além disso, ele vai me chamar de mentiroso também. Mas faço minhas as palavras de todos os que me antecederam, adoro esse cara é sensacional, uma inspiração em todos os sentidos para nós. E, como disse um amigo, graças por existir, meu comandante. Bom, todos temos a letra em mãos. Vou pedir ao pessoal do SESC Equipe que toque a música e podemos, então, cantar juntos para encerrar. Vítimas da fome, de pé famélicos da terra, da ideia a chama já consome, a crosta bruta que a soterra. Cortai o mal veneno fundo, de pé, não mais, senhores, se nada somos em tal mundo, sejamos nós o produtores. Bem unidos, passamos desta luta final. Uma terra sejamos a internacional. Senhores, patrões, chefes supremos, nada esperamos de nenhum. Sejamos nós que conquistamos a terra mãe livre comum. Protestos vãos para sair deste âmbito estreito. Façamos nós com nossas mãos tudo que a nós nos diz respeito. Reunidos, façamos desta luta final. Uma terra sejamos a internacional. Porque do rico a lei o cobre, o Estado esmaga o oprimido. Não há direito para o pobre, ao rico tudo é permitido. A opressão não mais sujeito, somos iguais todos os seres. Não mais deveres sem direitos, não mais direitos sem deveres. Unidos, passamos nesta luta final. Uma terra sejamos a internacional. Abomináveis da grandeza, os reis da meme e da fornalha, edificaram a riqueza sobre o suor de quem trabalha. Todo o produto de quem sua, agora já vi, não recolheu. Querendo que ela o restitua, o povo quer só o que é seu. Bem unidos, passamos nesta luta. De fumo embriagados, mas entre nós guerras, senhores. Passamos greve de soldados, somos irmãos trabalhadores. Se a raça viu cheia de gala, nos quer a força, carne e paz. Logo verás que as nossas malas são
povo ativo, trabalhador forte e fecundo, pertence à terra aos produtivos, ó parasita, deixe o mundo, ó parasita que te nutres no nosso sangue a gotejar. Se nos faltarem grãos abutres, não deixe o sol defumar.